Agora você pode pegar a Hand Cannon sem ter que zerar no profissional, sem arma bônus e tal. A única coisa que você precisa fazer é pegar Rank S em todas as fases aqui com um personagem. Como vocês podem ver, eu peguei Rank S aqui com o Leon nas três fases e eu já liberei a minha Hand Cannon. O que é uma coisa que vai facilitar muito a vida de vocês. Só tem um detalhe que eu fiquei atento. Quando eu peguei a Hand Cannon, não sei se foi bug e etc. Só faltava ela para eu pegar o troféu de todas as armas. E não foi liberado esse troféu. Não sei se foi intencional, que mesmo você pegando a Hand Cannon no modo mercenários, você ainda vai precisar concluir o desafio para pegar o troféu, ou se foi só um bug mesmo. Pelo menos comigo eu não consegui, mesmo a Hand Cannon na mão ali, não contou como se eu tivesse uma arma nova. Por enquanto, pelo menos, ok? Mas é muito difícil pegar Rank S? Nada, não é muito difícil não. Eu até ia fazer um guia, mas cara, eu acho que nem precisa, porque é realmente muito tranquilo você pegar um Rank S, porque você só precisa de 300 mil pontos. E com o Leon é muito tranquilo conseguir, tá? Mesmo que você conseguir os 300 mil ali e morrer, a dica que eu dou é você sempre manter o multiplicador de combo ali no começo da fase, que vai facilitar bastante. Sempre pegar as bolotinhas verdes ali para você poder maximizar o tempo. De resto, não tem muito segredo, é só você conhecer a fase, tá? Não é difícil, é muito mais tranquilo do que você zerar no profissional do zero, ok? Se você está procurando a Hand Cannon, agora é possível da forma mais fácil e sem estresse possível. Então é isso, pessoal. Tamo junto, até a próxima, valeu!